Fala galera, meu nome é Henrique Alves e sejam muito bem-vindos ao canal Sobre Muitas Coisas. Mais um vídeo super especial para falar de lançamento da Netflix e dessa vez eu vou fazer as primeiras impressões do dorama japonês que acabou de chegar na plataforma chamado Consumidas pelo Fogo. A série, que é original do serviço de streaming, é baseada em um mangá e conta a história de uma jovem chamada Anzu Murata, que em busca de vingança muda o seu nome e começa a trabalhar como empregada na casa de sua madrasta. E a Anzu cria esse plano para vingar sua mãe, que segundo ela foi acusada injustamente de um incêndio criminoso que aconteceu em sua própria casa e que trouxe consequências gravíssimas para toda a família da protagonista. E desde o momento que eu li essa sinopse e vi os materiais promocionais da série, eu já criei uma baita expectativa sobre o dorama, pois eu sempre curti as produções japonesas que são recheadas de mistério e que tem como seu tema central um grande plano de vingança. E eu confesso para você que esse primeiro episódio do dorama não me decepcionou e entregou mais do que eu estava esperando dele, pois além de ter todo o estilo das séries japonesas de vingança, ele também tem uma pegada da novela Avenida Brasil, pois a protagonista me lembrou demais a Nina, desde o plano de se infiltrar e até mesmo a forma que ela tramou contra sua madrasta. E falando na madrasta, ela me lembrou demais das vilãs de novela mexicana. Ou seja, o dorama original da Netflix reuniu três ótimos elementos para conquistar o público, que é vingança, estilo brasileiro de fazer novela e uma vilã nos moldes de novela mexicana. Outro fator que me fez gostar muito, mas muito do dorama, é que ele não enrola e responde as perguntas sem rodeio. Inclusive, a série usa muito bem os flashbacks para trazer várias respostas. E esse dinamismo do roteiro tem muito, mas muito a ver com o fato dessa primeira temporada do dorama ter apenas 8 episódios, e mesmo sendo muito dinâmico, o roteiro consegue muito bem contar a sua história. Realmente eu gostei muito desse primeiro episódio da série japonesa, pois além de ser muito interessante, ele entrega exatamente o que eu esperava da série. E se você nunca assistiu uma produção original do Japão, Consumidas pelo Fogo é uma ótima maneira de começar. E você, já assistiu o dorama japonês? Gostou do que viu? Descobriu ele depois desse vídeo? Deixa aqui nos comentários. Gostou do vídeo? Curta o vídeo, compartilhe o vídeo. Isso é muito, mas muito importante para o crescimento do canal. Eu sempre gosto de lembrar: se você curte descobrir todos os lançamentos da Netflix, esse é o canal certo para você. Pode se inscrever sem medo. Me siga nas redes sociais, que é o @HenriqueAlvesTV. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Valeu, galera. Fui!